Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. On the road with a couple of tunes in a car for two. Bom dia, já acordei, já preparei meu cafezinho, já tô aqui regando minhas plantinhas. E vocês, como é que tá? Tá tudo bem por aí? Espero que sim. Vamos agradecer a Deus por tudo. Começar o dia agradecendo por ter acordado, por ter dormido bem. Isso nos faz melhor e faz também um dia muito produtivo. Começar agradecendo, agradecer a Papai do Céu por tudo, gente. Até por essas folhagens secas que tá aqui no meu quintal. Olha só a situação. Tá desse jeito aqui. Detalhe, eu não vou limpar agora. Já começou o ventinho rasteiro. É 7 horas da manhã. Porque eu vou lavar aqui a varanda. Vou fazer aqui uma manutenção na casa rapidinho. Que hoje eu vou na cidade. Eu tenho um design da sobrancelha. Tá marcada para 10h30 da manhã. E eu vou estar indo daqui a pouco. Vou levar vocês. Vou mostrar lá o espaço, tudo certinho. Vocês têm me pedido muito para mostrar mais sobre a cidade. E assim, toda vez que eu for, que eu fizer alguma coisa, eu vou mostrar por onde eu passar. E hoje vai ser um dia deles. Mas antes, eu vou dar aqui uma ajeitada aqui nas coisas, para depois eu estar indo lá. Olha só as penosas. Eu molhei as plantinhas, a água caindo aqui, elas vêm fazer a sujeirinha delas aí, como sempre. E é isso, gente. Eu convido você para mais um vídeo aqui no canal da Paty. Deixa aí o seu like, compartilhe meus vídeos, que eu vou ficar muito grata, tá bom? Então, bora lá. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over. Agora sim, já temos aqui uma varanda limpinha. É uma sensação de casa limpa, né? Fica tudo fresquinho. Já começar a limpeza aqui pela varanda. Gente, esses dias aqui tem muito pó, muita poeira, tá ventando bastante. A gente não tá conseguindo manter a casa bem limpinha e fresquinha. A gente limpa e logo em seguida já tá cheia de pó. Deixa eu dar uma diquinha aqui pra vocês. Vocês têm perguntado muito sobre a rega das amiocuca. Vocês viram que eu molhei ela, deu a impressão que molhei bastante, né? Mas foi, não foi bastante. Eu dei assim aquela chuveirada nas folhas para tirar a poeira, porque as folhas das plantas, elas precisam ser lavadas, principalmente nessa época que tem muito pó, muita poeira. Aí eu dei uma boa lavada aqui nas folhas e é claro que eu molhei as raízes também. Até agora ainda tá drenando a água. Pode vocês observar que vira e mexe pinga uma gotinha de água ali. Daqui a pouco eu venho e vou limpar, tá vendo? O importante das amiocuca é você observar se ela tá sendo, a água que você tá regando tá sendo drenada. Ela tá saindo, porque se ficar acumulada aqui nas raízes, vai prejudicar a sua planta, certo? Fora isso, pode você regar se a sua região for quente como a minha. Eu rego a minha 2 vezes na semana, às vezes até 3. Vai depender
do tempo, se estiver seco demais. Eu dou uma boa molhada, lavo as folhas todas e aí rego um pouquinho. Para vocês terem uma ideia, o quanto aqui tá ventando, não sei se na região de vocês está assim, ó, aquela ventania. Olha o quanto de folha seca que tá trazendo para cá, principalmente nos pés das plantas, ó. Isso aqui eu varri ontem, olha a situação que tá aqui hoje. As árvores vai secando, vai ventando e vai jogando tudo no terreiro. Olha só como tá o pé do ninho. Quase todo amarelo. O que não tá amarelo vai amarelecer e vai jogar por aqui mesmo. Isso aí é normal. Tem essa fase e a gente tem que aprender, né? Cada época do ano as plantas reagem de uma forma diferente. Uma época elas florem, outra época elas cai a folha e é isso, é a natureza, né? I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. Fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Manutenção, gente, eu não vou passar pano aqui no quarto. Tirei o pó aqui da mesinha de cabeceira, coloquei a cama posta novamente como tava. Eu já fiz vídeo essa semana mostrando a cama posta da semana, que foi essa. Quem ainda não assistiu, eu vou deixar aqui o link do vídeo, gente, que eu recebi esse recebido maravilhoso aqui, ó, que eu tô apaixonada com esse difusor aqui. Gente, isso aqui tem um perfume maravilhoso. E também essa bandejinha em vidro com esse acabamento aqui. Gente, tem uma coisa mais linda? Foi um recebido que veio lá da Maia Essências. Eu vou deixar o Instagram dela aqui passando. E o vídeo também, para quem não assistiu, pode estar lá vendo esse vídeo desse recebido que eu mostrei para vocês. Mostrei algumas coisinhas da minha cidade, foi muito legal, né? E é isso, vamos ficando por aqui. Vou dar uma ajeitadinha na sala, já lavei a loucinha do café, pra ir tomar um banho e ir na cidade. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling, it's cold outside, and I kinda feel like calling.
O café tá aqui lavada, a cozinha tá assim, gente. O fogão tá ali com aquela baguncinha, porque ali tem uma carne pronta. Naquela outra panelinha tem um arroz. E eu deixei o feijão aqui descongelando. Tá aqui um feijãozinho. Quando eu chegar, é só esquentar o feijão, fazer uma saladinha, um suco e a gente almoça. Hoje deu pra mim fazer uma manutenção assim rapidinha na casa, mas deu. E tem dias que a gente precisa sair cedo e fica aí tudo meio bagunçado, né? Rafael tá por aqui, gente. Tá no quarto dele, que ele tá fazendo aqui uns trabalhos de escola, dando uma estudadinha, né, Rafa? E aí, pessoal? Como é que você está? Tudo bem? E essa pessoinha tá fazendo companhia, né, Rafa? Uhum. Oh, meu Deus do céu. Que soninho gostoso, gente. Ela adora um soninho. Um cantinho bem aconchegante pra ela dormir, gente. Eita que essa menina dorme. Olha. Essa gatinha, gente, ela é bem carinhosinha e ela é assim, ela gosta de dormir bastante, principalmente onde Rafael estiver. Onde Rafa tá, ela sempre dá um jeitinho de encostando devagarinho, quando a gente vê já tá tirando esse cochilo. Aqui você pode pegar, colocar em outro lugar que ela fica dormindo do mesmo jeito. E a sala tá assim, gente, deixa eu explicar pra vocês essa baguncinha aqui, que vocês devem estar se perguntando, dá uma olhadinha. Aqui é minhas artes. Depois eu vou estar mostrando para vocês o que é que eu tô aprontando por aí, tá bom? Quanto isso, gente, o maridão tá por ali, olha lá, ó. O que é que ele tá fazendo? Bom dia, pessoal, tudo bom? Aqui tudo certo. É Raio na Lida aqui, pessoal, como sempre. Olha que benção que já tá ficando. Glória a Deus, gente. Já, já a gente vai mostrar todo o resultado desse trabalho aqui, né não, Livânio? É isso mesmo, pessoal. Agora a coisa vai andando. Pronto, gente. Dei uma ajeitadinha aqui, né? Dei uma organizadinha. Agora eu tô indo lá na cidade resolver algumas coisas. E vou também passar lá na Design Sobrancelha, que eu vou estar dando uma arrumada na minha sobrancelha. Marquei o horário com ela, 10h30. Falta 10 minutinhos para 10 horas. Eu saindo daqui já vou direto para lá e vou mostrar um pouquinho lá o espaço, como é lindo para vocês conhecerem. Tem muita gente aqui no canal que já viu, porque já tem vídeo aqui que eu mostrei lá. Mas hoje eu vou mostrar de novo, porque chegou muita gente nova, né? Então bora lá para vocês verem onde eu faço minha sobrancelha aqui na cidade de Pé-de-Serra. Cheguei por aqui. Aqui é o espaço que eu falei para vocês que eu vinha fazer a sobrancelha. E olha aqui a dona bonita, como Olá. Tá aqui me aguardando. Bom dia, Paty. Bom dia, Neide, tudo bem? Tudo bem, e você? Eu tô ótima. E agora eu vou ficar melhor ainda, né? Com minha sobrancelha renovada. Isso mesmo. Pois é, uma mulher com a sobrancelha feita por ela, gente, não quer guerra com ninguém. Não mesmo. Olha que espaço mais lindo, mais aconchegante ela preparou aqui pra gente, ó. Vocês que são aqui da nossa cidade, de Pé-de-Serra, se ainda não conhece o espaço da Neide, que eu acho muito difícil alguém aqui ainda não conhecer, mas porventura, né, pode ter alguém por aqui que assiste o canal da Paty que ainda não conhece. E vocês que faz parte aqui do canal da Paty, eu gosto sempre de estar mostrando minha rotina e isso faz parte da rotina. Vim fazer sobrancelha, né, Neide? Isso faz mesmo. Parte de qualquer dona de casa, de qualquer pessoa. Então, é nesse ambiente aqui, ó, maravilhoso, bem aconchegante, que eu faço a minha sobrancelha. Eu não, ela. Seja bem-vinda, Paty. Você sabe que é sempre bem-vinda aqui.
Já preparei tudo, já higienizei a maca, já está prontinha para você deitar. Isso mesmo, gente. Lembrando que ela faz a higienização do espaço, ela tem o máximo de cuidado para fazer. Como vocês podem ver, acabou de sair uma cliente e eu já cheguei aqui e já achei ela higienizando tudo direitinho. Isso. Usa máscaras também, é transparente, mas vocês estão vendo que ela tá com máscara, eu também tô com a minha. Olha lá eu no espelho. E é isso. Esteriliza todo o material também que a gente vai utilizar na cliente, para ter a maior segurança possível. Nesses tempos difíceis, né? A gente tem que aprofundar ainda mais esse cuidado. Isso mesmo. Então agora é minha vez de ficar bonita. Vamos lá. Gente, foquem nesse resultado. Eu amei. Por isso que toda vez que preciso, é para lá que eu vou. Eu tô colocando o áudio, gente, por conta da música que tinha na vizinhança, tá bom? Já estou em casa, como vocês podem ver, com sobrancelha linda, maravilhosa, sobrancelha feita, é autoestima renovado, né, gente? Eu vou deixar o Instagram da design, da Neide, passando aqui, que vocês que não são aqui da cidade de Pé de Serra, se por acaso vocês que são aqui de Pé de Serra ainda não conhecem o trabalho da Neide, tá na hora de conhecer. E vocês que são de outra cidade, tem muita gente por aqui, né, que é de outra cidade, vale a pena vocês conhecerem o trabalho dela, porque ela não mostra só o trabalho de design sobrancelha, como outras coisas que ela faz também com a sobrancelha, dá dicas excelente. Ela até me deu essa escovinha aqui, gente, olha que linda, rosinha, maravilhosa. Essa escovinha ela deu pra mim pra tá sempre penteando as sobrancelhas, porque segundo ela, quando a gente penteia as sobrancelhas, olha que linda, a gente tá estimulando o crescimento delas. Então, o crescimento de nossas sobrancelhas, dos pelos das sobrancelhas, é muito importante. Por isso que eu vou deixar o Instagram para vocês seguir, acompanhar as dicas excelentes que ela sempre tem passado pra gente. Antes de vir pra cá, gente, eu fui no centro, passei por lá, peguei algumas verduras que a gente tava precisando, frutas. Passei na minha mãe para pegar um recebido maravilhoso que eu já sabia que tava lá, que ela já tinha me ligado para avisar. Vou abrir agora junto com vocês e bora lá. Olha só o que chegou aqui pra gente, mais um recebido. Esse não é misterioso não, gente. Esse veio de Daniel Clap Miranda, lá de São Vicente, São Paulo. A gente já tava aguardando, ele já tinha deixado aqui nos comentários dos vídeos que ele ia mandar aqui uma lembrancinha pra gente e chegou. Vamos abrir aqui com vocês. Eu recebi hoje é sexta-feira, mas chegou ontem, quinta-feira à tarde, na casa da minha mãe. Ela me ligou avisando que tinha chegado esse recebido lá pra gente. Eu fui hoje, como vocês viram, né? Eu fui lá na rua, fiz a sobrancelha e peguei meu recebido, já tô aqui em casa e vou abrir agora. Olha só, gente. Pano de prato, amor. Depois já vamos ver o que tem aqui. Aqui é um pano de prato. Gente... Tem cartinha e tudo. Cartinha tá aqui. Olha só que lindeza. Tem mais, não parou por aí, não. Desenho de um cachorrinho e de um gatinho. Olha que bico lindo. Eita, Lelê, mais um. Três panão de prato, ó. Bem fofo. E a cor que você gosta, amarelo, hein? É. Coloquei aqui na mesa, gente, para vocês verem com detalhe, porque vale a pena. Olha que lindo esse, é uma cesta com flores, com esse barradinho aqui de um crochê. E esse é com fio de seda, esse também é fio de seda. Agora, esse barradinho aqui é de algodão. Olha só, muito mimoso os paninhos de prato. Gostei demais.
E o Daniel, gente, esse recebido veio de Daniel e Matheus. E eles, além do recebido, ainda tiveram todo o carinho de fazer uma cartinha bem linda aqui pra gente. Eu vou ler com muito carinho pra vocês. Vamos ler a cartinha? A cartinha diz assim, ó: Santos, 17 de setembro de 2021. Prezado amigos, em primeiro lugar, espero que minha carta, ao chegar aí, encontre todos na paz. Graças a Deus, amigo, estamos todos em paz. Que Deus abençoe sempre sua família. Amém. Um grande abraço para a família. Aceite esta pequena lembrança do papai Daniel Clapp e do seu filho Matheus Clapp. Ai, gente, que lindo. Estamos muito felizes em ter vocês por perto. Estamos começando nossa criação de galinha. Deus abençoe, pessoal. Na chácara, kkk. O Matheus já está bem adiantado, pois está criando o famoso galinzé. Olha, já tem bastante. Olha, gente, que carta mais linda. Esperamos que gostem das lembranças. Um forte abraço. Fique com Deus. Abraços de Daniel e Matheus. Matheus e Daniel, sinta-se abraçado por todos nós aqui da família, tanto por Elivânio como Rafael. E estamos muito felizes com a lembrança de vocês. Não importa valores, o importante, gente, é o carinho. É a gente saber que estamos sendo lembrado. E detalhe, estamos muito felizes em saber que a gente está motivando vocês até a começar uma criação também de galinhas. Parabéns pelo incentivo, obrigado pelo carinho e que Deus nos abençoe ricamente hoje e sempre, tá bom? Um forte abraço de todos nós aqui. Gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, eu não sei nem que tamanho é que ele deve estar, mas eu quero agradecer do fundo do meu coração a todos vocês que estão aqui nos acompanhando, deixando seus comentários motivador, deixando todo aquele carinho, aquele apoio, isso tem nos motivado muito, tá? Um cheiro bem cheiroso. Muito obrigada por nos receber nos lares de vocês. Abraço aqui da família.